Trabalho de marcar calandinho, né, Belo? Vou lá pra dentro da água lá. Uma lá e duas embarcadas, que gracinha. Uma lá e duas aqui. Vem, cara. Vem pra cá mesmo. Filmando ali, né, Jota? Tô, hein? Sai perto de nós aqui. Aqui. Tá vindo pro nosso lado. Mansa demais da coisa. É a natureza, gente. Agoniado, hein? É a natureza, viu que bonito? Passa do lado da gente, tá aqui, ó. Vai embora agora, viver em paz. E nós estamos aqui, gente.